Ei, Lucas. Ei, Lucas, acorda. Vai. Lucas. Tá mais gritando aqui. Ai, Lucas, acorda. Ai, são horas. Camila. O que você quer aqui? Ai, finalmente acordou. Então, é que eu vim aqui chamar você e a sua equipe para uma super festa que estamos fazendo. Festa? Me fala mais sobre essa festa. Vai ser um lugar lindo, já tá tudo preparado, vai todo mundo. Ai, amor. Lucas, festas são proibidas em seu acampamento, esqueceu? Regra número 4. Nunca, jamais, em hipótese alguma, façam festas aqui. Vai, Gi. Vai. A gente tá precisando se divertir mais nesse acampamento. Vamos. Vai! Tá bem, eu vou chamar a Jessie. Boa! Eu vou chamar a Raíssa e o Rafael. Mamãe, vai pra mim, mamãe. Vai pra cá. Por favor.